ocorrência da cidade de Lago Verde, dando entrada na regional do plantão central da cidade de Bacabal da Polícia Civil, onde o Jerry Linhares, de 25 anos de idade, é acusado de tentativa de homicídio contra o Jean. Segundo informações da guarnição de polícia, o mesmo aqui, o Jerry, é acusado de tentar por conta de um dinheiro, de uma dívida aí, porque ele pediu um dinheiro emprestado para o Jean se negou a dar esse dinheiro, e aí o próprio Jerry ficou zangado, entraram aí na discussão e ele foi aí, cortou até os pneus de umas motos lá numa festa que estava acontecendo na cidade de Lago Verde. A polícia militar foi acionada, deu voz de prisão para o Jerry Linhares e trouxe ele aqui para a delegacia para poder se explicar com relação a esse tipo de comportamento de cortar os pneus de umas motocicletas e bicicletas e tentar contra a vida do Jean. E foi apresentado aqui também a própria vítima, que está na regional da Polícia Civil. Ao chegar na delegacia, quando ele desceu da viatura, nós tentamos até um papo com ele, para ele se explicar da situação, mas ele está calado. Então, tudo leva a crer que a consciência dele esteja pesando. Não quis falar com a nossa equipe de reportagem, nem aqui fora e também lá dentro da permanência. O certo é que ele está sendo apresentado, a arma de fogo também, as duas armas de fogo estão sendo apresentadas junto com o próprio Jerry Linhares, de 25 anos de idade, está aqui sendo apresentado devido ao crime de tentativa de homicídio na cidade de Lago Verde. Como é seu nome? Você tentou contar a vida lá da pessoa lá? Por que você tentou matar? É seu inimigo, é? Conta direitinho essa história, esse dinheiro aí. Como foi que aconteceu? É verdade o dinheiro aí que tu pediu pra ele, que ele não quis te emprestar? Como foi a história do dinheiro aí? Tu já fazia negócio com ele antes? Foi a primeira vez? Foi tu que pediu o dinheiro pra ele ou foi ele que pediu o dinheiro pra ti? E esse negócio aí de você ter bagunçado lá no negócio, ter ameaçado ele, é verdade? O que foi que aconteceu então que tu veio parar aqui na delegacia? Tá inocente? Tá inocente? O que tu vai falar pro delegado? Falar alguma coisa? Falar nada?